do hétero é igualzinho. Isso aqui eu acredito em laços. Eu acredito em honestidade. Olha, eu acho traição uma coisa assim horrível. Ainda bem que meu águia pensa como eu, na verdade. Claro, eu sou contra a traição. Absolutamente contra. Que bom. Porque se você não pensasse assim, eu já tinha me separado de você há muito tempo. Tem nós de papai tá meio estranho, hein? Mas eles são casados. Então, mas acho que ela sabe de alguma coisa que ele tá aprontando. Você tem que encontrar. Ficou um ar meio... Não, porque ela transou com ele. Ah, Eu perdi o contato com essa mulher. Eu nem lembro direito o nome dela. Mas tem que ter um jeito. Ai, meu Deus do Eles céu. transaram e Isso ela é falou que fácil. ele foi